Fala galera, Rafa Pantaneiro mais uma vez e hoje vamos de atualização lá do nosso telhado. Como é que são os próximos passos aí, hein? Bora pro vídeo! Beleza, então vamos lá. Quem viu o último vídeo da obra, a gente falou sobre a nossa opinião do tijolo ecológico, então, o que a gente achou da obra, do tempo, das nossas falhas, e tem um vídeo que a gente fala do telhado, que a gente vai ter que refazer o telhado. Legal. O Toninho, né, o velho do Rio, vai tocar a obra lá, ele já mudou para Mococa, logo logo ele começa a desmontar o telhado para a gente reparar o que tem que reparar. Então só recapitulando, vamos tirar todas as telhas, vamos tirar toda a madeira, o eucalipto que está lá, e aí vamos fazer, porque não tinha, as duas vigas de concreto ali com as canaletas do tijolo ecológico para travar todas as paredes. Isso aí que foi a nossa falha e que foi o que faltou. Então vamos fazer isso daí. E aí o que acontece? Fala aí. E aí o que vai acontecer? Imagina a trabalheira, né, que vai ser. É um serviço aí para no mínimo uns 2 meses, né, pelo que a gente está prevendo. E depois ele fazer essa canaleta, ele vai retirar, né, as telhas todas, as madeiras, e vai passar um produto lá, né, nas telhas, e para depois montar. Só que aí que tá o X da questão. Só um ponto, uma coisinha antes, que teve o vídeo que a gente foi às compras, então a gente comprou o polistém para passar nas madeiras, porque não passou na madeira como um todo. Vamos aproveitar essa hora que vai desmontar e passar o polistém. As telhas, quem viu também aí nos vídeos, a gente não comprou telha resinada. E eu comprei a resina para passar. Então, só que não foi passado. Então agora que vai desmontar, vamos passar a resina. Então já é legal porque vai recapitular ali o que ficou pendente e deixar isso aí 100% zerado. E aí beleza, aí estamos lá conversando com o Toninho, ele falando das opiniões do telhado, como é que vai ficar, o que tem que mexer. Já estamos avançando aí com a compra do forrinho, a gente vai fazer um forrinho branco, igual essa casa aí, ó, que a gente mostrou para vocês também no outro vídeo. Então vai ficar bem bacana, a gente optou por esse porque é o mais bonito. Então, acho que fica muito mais legal, é o mais bonito. Mas na verdade é porque fica bonito também, tá? Que mais? Porque a nossa primeira opção era o forrinho de madeira, só que ficou muito caro. Depois a gente mudou para forrinho de palha. Só que palha de bambu, a gente pensou em palha de bambu. Palha de bambu, mas eu não quis. Porque eu achei muito assim, vai dar muito trabalho, manutenção, né? Porque é um material que junta telha de aranha, telha de bicho, vai juntar um monte de bichinho ali, né? Sem contar, assim, né, na disposição de ficar limpando todo o tempo, né? Lá é uma área que tem muito vento, muito pó, então acho que não dá certo. Então, uma opção que a gente até viu como recomendação aí da Amanda, né, também do Fernando, foi algumas vezes, usar o forrinho de PVC. Então, a gente foi até uma loja pra ver com os próprios olhos, né? Pegar, ver como é que é ali, durabilidade e tudo mais. E aí a gente percebeu, e além de uma outra foto que a gente tem, nessa foto que a gente viu, que a gente adorou, né, na cor branca. Então, a gente já escolheu, né, no forrinho na cor branca pra colocar lá. E é isso. É isso. Mas aí veio uma outra dor de cabeça. Dor de cabeça não, na verdade é uma dúvida. E a gente quer compartilhar isso aí com vocês. O que que acontece? O Toninho, ele tem muita experiência em construção do zero, de pegar a casa do zero e chegar até o telhado, acabamento e tudo isso. E aí ele chegou e falou assim, pô, vamos fazer um telhado de 4 águas? Porque agora vai desmontar, dá pra refazer, se for o caso. Eu falei, cara, 4 águas? Como é que vai ficar, hein? Comecei a ver foto, tudo. Vou deixar uma foto pra vocês terem uma ideia como que seria um telhado de 4 águas. E vou deixar também a foto de como tá hoje, que é o jeito que a gente desenhou desde o início, que é 2 águas americano, que tem esse vãozinho aqui no meio. E aí ficou nessa, mantém como tá ou vamos para 4 águas? Eu gostei muito do desenho que ele ficou. É só vocês verem as fotos que a gente fez aí nas capas dos vídeos, onde tem a casa de frente, eu acho que ficou muito bonito. A varanda não vai mudar muita coisa.
Mas o telhado em cima, se a gente mudar para quatro águas, eu acho que vai ficar uma coisa muito convencional, vai ficar uma coisa muito simples. E a ideia do rancho sempre foi ser bem diferente, né? Então, a gente está nessa. Mantém quatro águas, deixa quatro águas, migra para quatro águas, mantém o duas águas americano, ou mantém duas águas, mas sem ser americano. Vou deixar um modelinho aí também. Porque aí mantém aquela frente mais bonitinha, só que não tem o trabalho de fazer o americano. O Toninho falou que em todos eles dá para fazer, não tem problema nenhum. No quatro águas, a gente economiza tijolo para fechar no meio. Agora a gente vai fechar de tijolo no meio. Vamos tirar aquelas madeiras de lá. Então economiza em tijolo. No americano, vamos ter que comprar mais mil e poucos tijolos ali, do tijolo ecológico. Vamos ter que comprar mais mil e pouco. E no, sem ser americano, né, o duas águas normal, também vai gastar um pouquinho de tijolo. Então estamos nesse momento aí de entender, não é um absurdo que vai gastar, é mil e poucos reais que a gente vai gastar a mais se for para o outro cenário, e economiza mil e poucos reais. Então não é um absurdo de economia, perto, pelo menos na minha opinião, o quanto ficou bonito, como está lá hoje. Mas aí o Toninho deu uma ideia diferente, em cima do quatro águas para fazer uma pantaneiragem lá, qual que era? Da casinha. Casinha, fazer uma casinha em cima e colocar a caixa d'água. E aí, em uma das paredes, colocar um vidro, né? Ah, há a possibilidade de uma frente ele fazer de vidro, mas como ele vai subir não de tijolo, depois eu conversei com ele disso, vai ser tudo de madeira, fechada toda de madeirinha, com o telhado em cima, então vai ter uma casinha no meio do do telhado, bem no meio das quatro águas, sobe mais uma casinha para dar um destaque, fazer uma coisinha diferente, ia ficar uma pantaneirada ali. Essa parte ele ia subir de madeira com as madeirinhas que a gente já tem lá e aí cobrir de telhado de telha também normal. Desse formato, olhando de baixo, é uma coisa bem diferente. Então, só que eu não consigo imaginar como vai ficar. E eu fico com receio porque a gente vê muita casa convencional, tradicional de quatro águas. Eu queria um negócio diferente. Então, aproveita, comenta aí pra gente o que que você prefere, o que que você acha que vai ficar mais bonito. Duas águas ou quatro águas? Deixa seu comentário, é importante para gente, para ver quem tem experiência aí também no assunto, compartilhar. Em questão de segurança, de travar melhor o telhado, ele falou que não vai mudar absurdos, mas com quatro águas ele fica mais firme. Mas como vai travar com o concreto, as vigas de concreto, isso não vai ser um problema, tá? A cinta de concreto é o que vai resolver e ela vai ter de qualquer jeito, independente do formato do telhado. Então estamos nessa. E agora? O que a gente decide? A gente não tem muito tempo. Provavelmente aí mais um mês a gente já tem que ter essa decisão tomada, porque provavelmente semana que vem houve um atraso aí na mudança do Toninho, como ele está de mudança de São Paulo para Mococa, então ele teve que voltar a pintar a casa aqui para entregar. Ele correu aí com umas coisinhas, mas se tudo correr como está indo agora, mais uma semana ele deve começar a mexer, desmontar o telhado. E aí a gente tem que tomar a decisão, por dois motivos. A primeira, saber o quanto de tijolo a gente vai comprar. Porque se eu tiver que comprar tijolo, é por encomenda. E aí, vamos ter que comprar com antecedência. Ou também, se não precisar comprar tijolo, a gente tem um pouquinho lá, pelo menos para a gente saber qual vai ser o formato e se vai precisar comprar madeira, alguma coisa assim, que parece que não. Tem bastante madeira lá, acho que não vai precisar mexer em nada não. E aí, você vota em qual? Eu voto no Quatro Águas, Por quê? porque é bonito, eu acho que é bonito, e vai ter economia, né? Então, assim, a gente tá também numa fase de olhar para isso, né? No bolso, porque é pior que, assim, o gasto maior de levantar a casa do zero é refazer, né? Ela. E é a fase que a gente tá, a gente teve um prejuízo, né? Vamos ter que refazer. Então, assim, pagar uma mão de obra que era para estar dando continuidade, mas não, né? Tá retrocedendo. Então, eu olhando assim com o um olhar, né, econômico, financeiro, eu votaria no Quatro Águas, né? Por esses dois pontos. Por ser bonito, eu acho assim bonito. Eu acho que é feito com muita atenção, muito carinho, muito detalhe, que o Toninho é assim, vai ficar bonito. E pensando na economia, né? É R$ 1.000, é mil e pouco, mais o frete, né? Então,
acaba ficando bem mais pesado e esse valor poderíamos investir em outra coisa, né? Em outra coisa na obra. Mas eu quero ver vocês, hein? O que vocês acham? Conta aí pra Agora uma gente. pergunta, qual que é mais bonito, Quatro Águas ou o Americano? Comparando um com o outro. Qual que é mais bonito? É. Te peguei. Não, pior que os dois são bonitos pra mim. Pra mim, assim, eu não vejo assim, aí, mas eu não consigo falar qual que é mais bonito. Pra mim, os dois são bonitos. Cada um no seu detalhe, né? Mas pra mim, eu voto no Quatro Águas. Mas em beleza, os dois são bonitos. Sei lá, vamos pensar. A gente tem um tempinho, a gente tem muito puxa daqui, puxa de lá, pra gente tomar decisão. Essa atualização do passo que a gente tá, então a gente deve fechar o forrinho. Se der certo, eu vou filmar para vocês na escolha da loja lá, de como que a gente tá escolhendo o forrinho, se aqui em São Paulo, até em Mococa, para ver questão de frete e tudo mais. Vamos fazer o pedido do tijolo, pelo menos das canaletas, isso já tem que pedir. Eu já falei lá com a fábrica, com a galera lá do VaptVupt, ele tem lá de estoque, então tá até mais tranquilo se for a canaleta. Se for mais tijolo, aí precisa avisar com antecedência para ele fabricar. Mas estamos nessa fase, acho que não é um problemão, porque querendo ou não, o material não vai ser um grande ponto agora. O mais caro de tudo isso que a gente vai comprar são as barras de ferro que vão nas canaletas. Então vai precisar comprar as barras de ferro que vai ali no concreto em cada canaleta. Mas estamos confiantes aí que, querendo ou não, vamos conseguir negociar bem para alavancar logo a obra, voltar, né, retomar e aí finalizar pelo menos logo o telhado para a gente poder pôr as portas e as janelas que já estão lá. Então, vou colocar isso aí quanto antes, para não estragar, nem penar, nem nada. E aí, com isso, a gente já pode fechar a casa. Então, fechou a casa, já pode entrar com elétrica, já pode entrar com as coisas de acabamento que são mais caras, que não corre o risco de ninguém roubar. Beleza? Então, esse é o nosso status hoje, né? Então, é isso aí. Deixe seu comentário aí, qual que você acha mais bonito. Não se esquece, se inscreve aí, ó. Estamos atualizando todos os detalhes aí para vocês. Cada coisa que acontece, a gente corre aqui para avisar. E, como sempre, enquanto você vai acompanhando os vídeos da obra, vai ganhando de lambuja aí umas receitinhas top aí, uns bois diferentes, umas carnes, um churrascão aí. Tem uma pantaneira arrumando sopa até aí pra gente, ó. Umas coisas bem diferentes, hein? Tá certo? Então, vai acompanhando aí. Estamos lá no Instagram também. Quem quiser acompanhar a gente lá, vamos postando em tempo real as maluquices que a gente apronta aí. Tá certo? Obrigada, gente. Um abraço pro pantaneiro. Beijo. Falou, até o próximo vídeo.